Muito obrigada, Presidente. Gostaria de começar por dizer que já tivemos a oportunidade de debater a questão da situação na Síria durante os nossos trabalhos para tentar pôr cobro à guerra a 19 de janeiro, portanto, a menos de 2 meses. Desde então, houve vários acontecimentos, pelo que gostaria de agradecer o debate de hoje, a oportunidade que aqui temos todos de verificar o que foi feito, o rumo que tomamos e as dificuldades que temos ainda pela frente. Gostaria de começar por recordar o que aconteceu no último mês e meio. Antes de mais, tivemos várias conferências sobre a Síria. Começo por este ponto porque não foram apenas conferências de pedido de ajuda, em que a União Europeia e os seus Estados-membros representaram 2/3 dos contributos para ajudar os sírios na Síria e nos países vizinhos. Tratou-se também de uma forma de demonstrar a unidade da comunidade internacional, a sua solidariedade e também esperança para os sírios no seu próprio país. Nós conseguimos angariar 3 mil milhões de euros para apoiar os refugiados e também os deslocados internos no país. E também ao nível da ajuda humanitária. E daqui a pouco já terei a oportunidade de falar mais do papel da ajuda humanitária, do ponto de vista político e também do ponto de vista de segurança. Para além disso, preparámos 2 pacotes, um para a Jordânia e um para o Líbano, que incluem não só apoio financeiro, mas também algumas medidas para apoiar estes países nos seus esforços de integração dos refugiados sírios nas comunidades anfitriãs, fornecendo educação e também oportunidades de emprego a homens e mulheres. Para além disso, fazer com que as comunidades no Líbano e na Jordânia possam manter estes esforços a médio prazo. Desde 19 de janeiro, a primeira ronda de conversações entre os sírios teve lugar em Genebra. Bem, esta ronda foi praticamente suspendida de forma imediata porque surgiram vários problemas nas primeiras conversações e organizou-se uma reunião do Grupo Internacional de Apoio em Munique. Posteriormente, nós encontrámo-nos durante várias horas em conjunto com John Karloff e vários ministros dos negócios estrangeiros de vários países, cerca de 20 países e a União Europeia estiveram representados, incluindo também países da Liga Árabe. Quisemos tentar ver se a suspensão das conversações em Genebra se deveu a dificuldades impossíveis de ultrapassar, não só a nível local, interno, nacional, entre os sírios, mas também no enquadramento mais geral. Ou se seria possível, através do Grupo de Apoio Internacional, avançar-se e revitalizar um processo em que tantos de nós tanto investimos nos últimos meses. Da reunião de Munique, decidiu-se criar 2 task forces, uma sobre as modalidades para se acabar com as hostilidades, liderada pelos Estados Unidos e pela Rússia. Estes são os 2 atores necessários para coordenar, sobretudo a nível militar, e identificar os mapas, os grupos e as áreas, zonas para a aplicação do cessar-fogo ou acabar das hostilidades. Para além disso, foi criada também uma task force para ajuda humanitária. Foi claramente identificada a necessidade de uma segunda ronda de negociações em Genebra e ela já foi anunciada para os próximos dias. Nós quisemos garantir que a próxima ronda de conversações tenha lugar numa atmosfera muito diferente no terreno, muito diferente da atmosfera vivida na ocasião anterior. Ou seja, queremos tentar reduzir o fosso entre as conversações sírias em Genebra, num processo político bastante difícil, em que tínhamos no terreno, simultaneamente, sírios a morrerem sem qualquer acesso à ajuda humanitária. Portanto, fazer chegar ajuda humanitária, alimentação, medicamentos aos sírios na Síria.
Isto é algo que poderia ter dado condições e criadas condições mais adequadas para um processo credível em Genebra. Para além disso, teria sido possível também abrir alguns canais de debate político entre os vários partidos, ou as várias partes, melhor dizendo. A Task Force sobre o fim das hostilidades já está a trabalhar plenamente, a outra também, e temos também a resolução do Conselho de Segurança 2268 sobre cessação das hostilidades, que entrou em vigor a 29 de fevereiro. Desde então, devo dizer que eu, o enviado especial das Nações Unidas, Staffan de Mistura, e os dois presidentes da Task Force, podemos dizer em conjunto que a cessação das hostilidades se mantém, apesar de haver algumas violações em algumas partes do país. Mas, em termos gerais, o cessar-fogo tem-se mantido e a situação no terreno durante toda esta semana melhorou de forma significativa por comparação com as semanas anteriores de conflito. Tudo isto para dizer que, provavelmente pela primeira vez em 5 anos de conflito, assistimos agora em várias zonas da Síria pouca intervenção militar, apesar, como disse, de haver ainda algumas violações, mas a magnitude e a intensidade é bastante diferente do que acontecia antes. Quanto à Task Force para ajuda humanitária, nas últimas semanas conseguimos fazer chegar ajuda através de 880 caminhões a 150 mil sírios na Síria, em várias zonas do país. As Nações Unidas e a União Europeia estão a trabalhar em conjunto para chegar a zonas mais remotas, a que ainda não conseguimos chegar até agora. Staffan de Misturas já anunciou que as conversações deverão começar a partir de amanhã. Nós não esperamos que este processo seja fácil, antes pelo contrário. Mas é de salutar o facto de termos conseguido recriar as condições para que as conversações possam ter lugar. Eu encontrei-me com Hijab em Paris alguns dias atrás e tivemos a oportunidade de falar de forma aprofundada, não das condições colocadas para se voltar à mesa das conversações em Genebra, mas da forma como a comunidade internacional, os participantes nas conversações, conseguiram criar as condições para que as conversações pudessem ter lugar. E uma mensagem sólida que a União Europeia e toda a comunidade internacional têm transmitido, mas eu falo sobretudo em nome da União Europeia, tem que ver com o encorajamento a todas as partes, começando pelo regime, claro está, mas incluindo também a oposição. Encorajar as partes a irem a Genebra com um espírito de compromisso e empenho. E a União Europeia está a trabalhar e a apoiar a oposição nesta tarefa tão difícil de participar nestas negociações também tão difíceis. Pela primeira vez após 5 anos de guerra, nós temos esta combinação de cessação das hostilidades, que se mantém, apesar de haver ainda violações significativas, mas ela mantém-se, e ajuda humanitária que chega a zonas cercadas. Claro está que a situação não irá melhorar de forma exponencial de um dia para o outro, mas há alguns passos que já estão finalmente a ser dados no sentido correto. Um deles é a coordenação que já referi antes, incitada pela Rússia e pelos Estados Unidos, sobretudo a nível militar. Há uma coordenação que teve lugar com a criação e também acompanhamento do cessar-fogo e acompanhamento das situações que poderiam pôr em causa esta trégua bastante frágil. E, portanto, quem fala de uma nova Guerra Fria
precisa de olhar para a realidade perante este nível de coordenação que existe entre Estados Unidos e Rússia. Quanto à União Europeia, a União Europeia participa em ambas as task forces, mas com papéis diferentes. Na task force sobre cessação de hostilidades, nós estamos presentes em conjunto com outras organizações que fazem parte do grupo de apoio internacional. Nós temos peritos militares presentes e estamos também a ver como é que podemos contribuir para acompanhar a cessação das hostilidades em conjunto com outros parceiros. Quanto à assistência humanitária, aí temos um papel muito mais proeminente, não só porque nós somos os bons que não se envolvem em coisas militares, mas porque na Síria, especificamente, a União Europeia, por decisão política, não é um ator militar no terreno. Alguns Estados-membros são-no, ainda assim, aqui deixa-se papel de liderança aos dois principais países com uma presença militar no país. Dispõe também dos conhecimentos necessários e controla as atividades militares que poderão vir a levar às negociações para a implementação de um cessar-fogo. Agora, isto não significa que não participemos também neste trabalho tão importante com os nossos parceiros presentes no terreno e isto poderá vir a melhorar também nos próximos dias. Quanto à assistência humanitária, temos aqui uma interligação bastante forte entre ajuda humanitária e o processo político que deve ser retomado. Na última ocasião em que nos encontramos, lembro-me que vários eurodeputados mencionaram a necessidade de um plano Marshall, por assim dizer. Olhando para os números, para os fundos que estamos a disponibilizar à Síria, aos países vizinhos e alhures, posso dizer que o plano Marshall já está em curso e de forma significativa. A Task Force para Ajuda Humanitária, em que, como disse, temos um papel proeminente e de liderança, já se reuniu 4 vezes e conseguiu fazer chegar 180 caminhões de ajuda a áreas, zonas cercadas, fazendo chegar ajuda a mais de 150 mil sírios, cidades como Madai, Al-Shan, Kafkan, Fua, Kafayas, Abadani e Deir Ezzut. E esta não é uma lista exaustiva, antes pelo contrário, nós queremos chegar a mais cidades do país. Cidades às quais poderemos chegar com prioridade nas próximas semanas e dias. O que nós queremos é chegar a mais de 1.700.000 sirianos durante o primeiro trimestre deste ano. Fazer chegar ajuda humanitária e trabalhar também com as várias organizações presentes no terreno. E para isso nós reativamos o nosso gabinete em Damascus. Entre os vários atores, devo dizer que a União Europeia é provavelmente o único considerado como sendo parceiro de confiança por todas as partes, dentro e fora da Síria. E desta forma temos uma espécie de acesso privilegiado a vários dos interlocutores que têm de trabalhar naquilo que é necessário para fazer chegar a ajuda humanitária às várias zonas do país. A nossa ajuda humanitária também faz com que tenhamos um papel político importante neste processo e o que nós queremos é criar confiança política entre as várias partes do conflito. O nosso papel consiste em abrir janelas para que haja negociações abrangentes rumo a uma transição política. No entanto, não nos podemos esquecer que, apesar dos passos positivos dados nas últimas semanas, a qualquer altura poderá ainda haver uma grande escalação, uma escalada das hostilidades. A situação no país continua ainda muito tensa. Cotidianamente temos notícias preocupantes e esta proxy war entre os poderes regionais e internacionais poderá vir a tornar-se uma verdadeira guerra. Portanto, isto é algo que temos de manter sempre presente nos nossos trabalhos. Temos de manter a esperança de poder avançar
pela via diplomática, através da ajuda humanitária, e continuar a trabalhar na cessação das hostilidades, acompanhamento do cessar-fogo, mantendo sempre presente que a situação poderá sempre vir a degenerar-se e poderemos ter um retrocesso se não formos coerentes e se não encorajarmos o suficiente os atores no terreno, todas as partes, acima de tudo o governo, a participarem num processo de negociação política. Nos últimos dias tive a oportunidade de me encontrar com todos os nossos parceiros, amigos, interlocutores, não amigos, dentro e fora da Síria. E tenho transmitido constantemente esta mensagem. Participem no processo político, permitam acesso humanitário melhorado e trabalhem para que a cessação das hostilidades se mantenha e funcione cotidianamente no terreno. Tivemos a oportunidade de falar sobre isso também com os nossos parceiros turcos e, olhando para o comunicado que saiu do Conselho ontem, verão aí também uma referência à necessidade de trabalhar em conjunto, Turquia e União Europeia, para melhorar as condições humanitárias em cada vez mais zonas da Síria. Este foi um compromisso comum que tivemos a oportunidade de debater com a Turquia ontem. Todos temos de trabalhar neste momento. Nós conseguimos abrir uma janela muito pequena e temos de nos assegurar que ela não se fecha, antes pelo contrário. Temos de agir a nível humanitário e a nível político também. Gostaria de aproveitar esta oportunidade para agradecer Stefan de Misturas pelo seu, o seu excelente trabalho de coordenação. Nós temos contacto cotidianamente e, em conjunto com as Nações Unidas, estamos a trabalhar nestas três vertentes de forma exemplar. E fica assim demonstrado que a diplomacia pode funcionar. Já vimos que o Daesh pode ser derrotado e só poderá sê-lo através de um processo que coloque cobro à guerra na Síria e que garanta também uma transição em Damascus. Sabemos que a guerra na Síria poderá acabar e as forças poderão vir a fundir-se para combater o Daesh, que também está presente no país. Hoje foram dados os primeiros passos no sentido correto, já temos os primeiros resultados, resultados de um trabalho extremamente insistente que fizemos nos últimos anos com os Estados Unidos e outros. E depois de 5 anos de guerra, a diplomacia europeia começa agora já a apresentar alguns resultados que, como disse, poderão retroceder a qualquer momento se todos os atores não enveredarem pelo mesmo caminho. Portanto, nós temos de continuar por aqui para tentar ter uma nova Síria. Muito provavelmente, aquela Síria que foi destruída em 5 anos de guerra não voltará a ser uma realidade, mas temos de permitir aos sírios reconstruir o seu país para além da etnia, religião, etc. Ter um país que seja democrático, não sectário, mas que será marcado por vários anos de guerra, mas poderá ter um governo inclusivo que garanta que todos os sírios sejam incluídos num único país, sem espaço para Daesh e outras organizações que nada têm a ver com a história do país, nem com o futuro do país, se conseguirmos fazer o nosso trabalho como deve ser, como fizemos nas últimas semanas. Muito obrigada. Alla vicepresidente Mogherini per